Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? Galera, é o seguinte, tá chegando novidade aqui no canal, viu, galera? Em breve, ó, a gente vai fazer um vídeo especial falando dessas belezinhas aqui, gente, ó, envelopes dobráveis para moedas, envelopes especiais, viu, gente? Livre de ácidos, pH neutro. E em breve a gente vai comentar sobre essas belezinhas aqui, viu, galera? Eu tô com cinco caixas aqui, ao total são 500 e em breve aí mais detalhes sobre isso. Porque hoje, galera, gente, eu tô muito surpreso com o que eu estou vendo em algumas moedas do Brasil, né, gente? E hoje a gente vai conversar, ó, sobre a famosa moeda de R$ 1.000 B Brasil do ano de 1922. Como todo mundo sabe, próximo ano aí, gente, 2022, 200 anos de independência do Brasil. E com certeza, gente, essa moeda aqui ela vai explodir de valores, como já consta aqui no Bentes, beleza? Quer saber detalhes? Ó, se inscreve no canal, ativa o sininho e vamos conversar, galera, que hoje o bate-papo tá bem legal. Fala, meus amigos, estamos aqui de volta trazendo mais um vídeo do canal Numismática em Foco. Galera, seguinte, hoje a gente vai conversar talvez uma das variantes mais famosas da numismática brasileira. Não sei se é variante, né, gente? Erro de fabricação, gente. Foi um erro de fabricação, né, gente? Foi um erro que aconteceu durante a fabricação dessa moeda, né, gente? O famoso erro do Girardet. Inclusive, na época, foi até demitido, né, gente? Foi até demitido da Casa da Moeda. Era um gravador famoso. E aí, gente, ó. Galera, como todo mundo sabe, em 2022 vai ser confeccionada, né, gente? A Casa da Moeda já emitiu uma nota falando sobre a famosa moeda de prata e cobre-níquel comemorativa dos 200 anos de independência no Brasil. Vai ser lançada essa moeda, gente, circulante. Pelo menos a de cobre-níquel vai ser circulante. A de prata eu acredito que não. O mistério que todo mundo quer saber, que eles guardam as sete chaves, né? Serão aí as personalidades que trarão nas moedas, né, gente? Ninguém sabe se vai ser o atual presidente Jair Bolsonaro. Ninguém sabe se vai ser outro tipo de personalidade, né, gente? Se também vai trazer aí a efígie do Dom Pedro I. Tá tudo guardado com muito mistério. Com isso, gente, consequentemente, algumas moedas que marcaram época, né, gente? Algumas moedas comemorativas, a do Sesc Centenário, né, aquela de prata, de cobre-níquel, que tem vídeo aqui no canal, e principalmente essas moedas aqui, gente, ó, de bronze e alumínio, lá de 1922, que marcaram em 100 anos, né, gente? Elas vão se valorizar também, gente. Elas vão se valorizar muito. Por que que isso acontece? Gente, é porque quando é lançado uma moeda comemorativa, né, gente, geralmente aparecem milhares de colecionadores, né, de pessoas que se interessam pelo ramo da numismática. E aí, o que que essas pessoas vão buscar? Vão buscar as moedas, né, gente, que estão em ênfase, né, gente, as moedas aí comemorativas, as moedas aí que fazem parte daquela história, né, gente. E essa moeda aqui, gente, ó, a famosa mil réis aí de 1922, a famosa moeda aí que traz aqui o busto, né? Os bustos do Dom Pedro I, né, gente? Do Epitácio Pessoa. Essa moeda aqui, gente, ela vai se valorizar muito, muito a partir de 2022. Beleza? E olha só, galera, pro meu espanto, essa moeda aqui, gente, os valores dela já estão altíssimos no livro Bentes e provavelmente nos próximos livros de moedas que irão surgir vai se valorizar mais ainda, beleza? Essa moeda aqui, gente, ela é espetacular. Como vocês podem ver, né, gente, ela tem gravuras muito bonitas, né? Aqui a coroa, né, representando o Império do Brasil, e aqui o barrete representando a República, e aqui no centro uma tocha. Gente, é moeda espetacular. Bora aqui pro livro Bentes. Deixa eu mostrar aqui umas imagens para vocês, né, gente? Olha só, gente, aqui no livro Bentes, oitava edição, ele tá fantástico, meus amigos. Olha só a imagem, né, da belezinha aqui, né, gente? Com certeza flor de cunho. Essa aqui não tem a variante, viu, gente? Eu tenho ela sem variante e com variante, gente. A de hoje, ó, essa minha aqui, ela tem variante, tá vendo aí, ó? B Brasil. E aqui, gente, ó,
anverso e reverso, né? Traz aqui a capa, né, gente? A capa que representando as moedas aí republicanas, é uma capa que tá muito linda, né, gente? Ó, aqui, né, imagem do Dom Pedro I, né, gente? Essa imagem tá muito bonita, né, gente? Show de bola. E aí, gente, bora aqui pro valor da moeda, gente. Olha só os valores que essa moeda está alcançando agora. Olha só, meus amigos, já estamos aqui no nosso livro Bentes mostrando os valores. Galera, é o seguinte, eu fiquei muito, muito, muito surpreso com essas informações de valores aqui que eu estou vendo no Bentes. Com certeza, isso aqui, gente, essa valorização é decorrente a moeda comemorativa que vai vir em 2022, gente. Essa moeda que se valorizou demais. Olha só, gente, ela em estado comum, flor de cunho, R$250. É uma moeda que teve 16 milhões de unidades, né, gente? É muita moeda. Flor de cunho, R$250. Flor de cunho excepcional, gente, R$1.100. Tem muita gente, galera, que está certificando esse tipo de moeda aqui. Muita gente que tem na flor de cunho e está certificando, porque valoriza muito. Olha só, gente, ó, modelinho aqui, flor de cunho, muito top, né? Ela tem, gente, reverso horizontal. Fiquem muito atentos, que pode valer, galera, ó, 300 MBC, 750 soberba e R$3.000 para flor de cunho. Olha isso, gente, R$3.000 para flor de cunho, beleza? Reverso horizontal, viu, meus amigos? Ó, para identificar é muito fácil, ó. Lembrando que essa moeda aqui, gente, ela é comemorativa, ok? Mas ela não tem reverso medalha, isso é estranho, viu, gente? Ela tem reverso moeda, ok? Então vocês vão pegar aqui, ó, a figura do Epitácio Pessoa e do Dom Pedro, virar para cima. Vejam se essa coroa e esse barrete e essa tocha, eles estão inclinados, tanto para o lado direito como para o lado esquerdo, beleza? Que aí você vai ter, ó, reverso horizontal. Mas o erro, gente, que eu acho mais famoso nessa moeda aqui, é esse aqui, ó, é o erro B-Basil, que é essa aqui que vai se valorizar muito. 120 MBC, 300 soberba e flor de cunho, gente, R$800, gente. Se eu não estou enganado, no livro Bentes, 7ª edição, essa moeda aqui, flor de cunho, com erro B Basil, estava valendo apenas R$100 a R$120. Se eu não estou enganado. Olha o quanto essa moeda se valorizou, gente. Muita coisa, não foi, galera? Se valorizou muito, galera. Se valorizou bastante, meu amigo. Dá quase 800% em cima do valor. Flor de cunho, gente. E, galera, olha só. Se você tem essa moeda aqui, flor de cunho, meu amigo, vale muito a pena você fazer isso aqui, ó. Certificar. Quem tem essa moeda certificada, gente, olha só o valor que essa moeda está atingindo. R$3.500. No livro Bentes 7ª edição, gente, essa moeda aqui, ela não tinha, não existia nenhum modelo certificado ainda, viu? Provavelmente, já tem aí colecionadores que estão certificando, gente, ó. Essa belezinha aqui, gente, ó. A galera já está certificando. Gente, isso dá um valor a mais para a moeda, gente. A moeda se valoriza bastante. Ela já é valorizada por ter a variante, né, gente? De B-Basil. Imagine se tiver com a certificada, né? Certificada aí na escala Sheldon, viu, galera? Então, galera, ó, fiquem atentos. Muita gente tem, ó, essas moedas aqui de R$1.000. Confira, galera, se ela tem, ó, essa legenda aqui abaixo, ó, B Basil, famoso erro aí do gravador Girardet. Essa aqui tá top, não tá, gente? Essa aqui tá bonitinha, tá, galera? Show de bola, meus amigos. Então, gente, esses foram os valores aqui atualizados. Vou ficar acompanhando aqui os valores dessa moeda em leilões, vou ficar acompanhando aí no comércio numismático, porque com certeza essa moeda aqui ela ainda vai sofrer várias alterações devido à nossa nova moeda aí comemorativa que vai surgir. Beleza, meus amigos? Gente, eu acho que eu mereço o like, né, galera? Deixa o like, gente, para fortalecer o nosso canal. Ok? Grande abraço aí. Fiquem com Deus. Valeu. Fui!